Eu estou recebendo a Ana, que é da Adtum, que é uma empresa júnior sem fins lucrativos, porque nessa semana realiza um evento. É o primeiro encontro Adtum. É hora de empreender. A Ana Garcia é estudante do curso de Direito e coordenadora do evento e presidente desta empresa júnior de consultoria jurídica sem fins lucrativos. Seja bem-vinda, bom dia primeiramente. Bom dia, muito obrigada. Vamos falar o que é a Adtum. A Adtum é uma empresa jurídica, júnior, Adtum, empresa júnior, ou seja, ela é formada por estudantes, sempre com a orientação de um professor, mas vinculada ao FMS, então sem fins lucrativos, tudo que a gente faz é utilizado para realmente fazer os nossos serviços para a sociedade. E também realizar eventos como o que a gente vai ter essa semana. Então, a gente faz serviços abaixo do valor de mercado, que geralmente as empresas procuram. E a gente oferece um serviço de qualidade, muito sempre bem. Com a orientação do nosso professor. O objetivo da Adtum é isso mesmo, prestar esse serviço para a população que não pode pagar de repente? Isso. A gente conta com alguns serviços sociais e a gente também atende as empresas que procuram um serviço abaixo do valor do mercado, mas de qualidade também, e que é realizado por estudantes ainda. Uhum. Então, a gente não faz aquelas atribuições que são do advogado, por exemplo, que são atribuições somente do advogado, mas a gente realiza alguns serviços, por exemplo, realização de um estatuto, registro de marca, olha, criação aí de um CNPJ. Então, até mesmo para quem é MEI também é interessante. Então, a gente trabalha nessa parte e sempre com a questão social também em mente. Ana, vamos falar então deste evento. Primeiro encontro Adtum, é hora de empreender. Onde vai ser e como eu faço para participar, para assistir dessa programação? Para participar, você pode acessar o nosso Instagram, @adtumej, e lá vai ter o link na bio, certinho com o formulário de inscrição, que é um evento gratuito, aberto ao público. Então, se você não tem interesse de adquirir o certificado, que é pago, você pode comparecer na UFMS Campus 2, que é aquela da Ranulfo, uhum, e entrar no Anfiteatro da Medicina, que a gente chama, uhum, o Anfiteatro da Med. É o primeiro anfiteatro, logo que você entra ali à esquerda, já tem um anfiteatro, e a gente vai estar lá para recebê-los. Muito bem. Agora é uma semana com várias palestras, a gente tem até aqui profissionais que irão palestrar lá, realmente é focado nesse empreendedorismo? Isso. Apesar de a gente ser uma empresa júnior do curso de Direito, a gente trouxe esse evento aberto a todo mundo que deseja empreender, que deseja aprimorar o empreendimento. Então, a gente tem, por exemplo, já no primeiro dia, ao mesmo tempo que temos uma palestra sobre gestão no Poder Judiciário, a gente também tem a Karina, que é dona de salão de beleza. Então, a gente tem vários ramos que serão abordados. No segundo dia, a importância do registro de marca. Então, qualquer empresa, qualquer empreendedor tem que ter esse registro de marca. É muito importante para quem quer empreender ter esse registro. Não é restrito. Não é restrito ao jurídico. E também, no segundo dia, o professor Dr. Marçal Rizzo, que vai trazer a educação financeira, que todo mundo precisa. Importantíssimo, né? Então são palestras que falam tanto do setor jurídico. Isso. Porque a gente sabe que o Brasil ainda tem essas burocracias. Sim, com certeza. Uma empresa, tanto é que o Sebrae também realiza aí essa orientação para o empreendedor. Agora os acadêmicos do curso de Direito também vão oferecer aí essa semana de palestra. Ou seja, aberto para todo o público. Aberto para todo mundo. A gente vai ter até o Coffee Break, então o evento começa às 6h30, todos os dias, terça, quarta, quinta e sexta. Amanhã é o primeiro dia, então. E esse 6h30 é a primeira palestra. A segunda palestra começa às 8h. Então, a gente vai ficar à noite ali tendo essas palestras, quem tiver interesse. O intuito do evento é justamente trazer para a população de Três Lagoas qualidade no empreendedorismo, trazer pessoas que são gabaritadas na gestão, no empreendedorismo, para divulgar esse conhecimento. A função minha como presidente, essa gestão da Adtum, é divulgar mais o empreendedorismo, o conhecimento mesmo. E a Adtum tem recebido esse público, já que é uma empresa júnior, vocês têm prestado esse serviço? Temos, a gente tem vários clientes aqui em Três Lagoas, a gente atua em serviços sociais já. A gente também está divulgando no Instagram
e buscando todas as formas para realmente levar esse conhecimento, para que o público tenha conhecimento do primeiro encontro com a Aditum e possa ir até lá para adquirir. Muito bem, então vamos fazer novamente o convite, né, para você que está nos acompanhando, nos assistindo, como a Ana mesmo disse, não é apenas para o setor jurídico. Ele é amplo, ele é no plural, vários outros os setores também irão participar, desde beleza, isso. Enfim, é muito bacana só você adquirir o conhecimento, né? No nosso último dia, na sexta-feira, a gente vai trazer um dia muito voltado para o setor de tecnologia, inclusive para o setor de marketing. A gente vai contar com o Lucas Congro, que vai trazer a importância não só das mídias digitais, mas também do jornal, também da televisão, da rádio e da maneira que você vai poder utilizar isso para o seu negócio. Importa sobre as inscrições, Israel. Vamos reforçar, então. Ana, para me inscrever, para participar dos 4 dias. @aditumej no Instagram, vai ter o formulário lá, se inscreva. Só vamos pedir informações necessárias mesmo para a gente ter um controle e compareça. Se eu chegar lá na hora, eu não vou conseguir, né? Vai conseguir, a gente vai ter que ter algum controle lá na frente, então provavelmente vai ter que responder ali alguma questão como nome completo e contato, mas a gente vai ter essa equipe lá na frente também para receber quem não fizer a inscrição pelo formulário. Então evite aí você ali perder tempo ali, você quer chegar com antecedência, curtir ali, conversar com as pessoas, poder trocar e fazer esse network. Então já faça, já. Vamos repetir novamente, @AditumEJ. Aditum, o D ITUM EJ. EJ. Uhum. O endereço na Ranulfo? Ranulfo Marques Leal, lá na UFMS Campus 2. Muito bem, então tá aí este evento que começa amanhã à noite, lá no campus da Universidade Federal aqui de Mato Grosso do Sul, que também é para você que pretende empreender, vale muito a pena. Pode entrar lá no Instagram deles, tem a programação completa, 16, 17, 18, 19 e 20 de maio, aqui em Três Lagoas. E é o bacana que tem muitos nomes aí que são daqui de Três Lagoas, sim, né? Uhum. Empresários, advogados, tem o Dr. Marçal, professor de educação financeira, que isso é, essa educação financeira, acho que eu vou mandar a Mari lá. A Mari está precisando aprender educação financeira. Mas não é mesmo? A dona de casa, a pessoa pode ir lá acompanhar, porque Sim. Quem que não vive hoje na, sempre no negativo, né? No aperto. Dona Ana, vou te contar, viu? Ana, obrigado. Muito obrigada. Tá bom? As portas do TVC Agora estão sempre abertas aí para a Aditum. Assim que vocês tiverem novidades, eventos, pode vir aqui, conte conosco, tá bom? Muito obrigada. Muito obrigado.